Ó, gente, Bora. maquiagem. Eu tô aí? Pera, o João não veio, não? Tá, Não. Oi, João, mas você entrou não. na party? Uai, nem chamaram, gente. Eu chamei. Eu ia derrubar o Marcos. Homofóbica. Segue. Sou não, seu pai quer. Um cogumelo. Cadê a intro para os seus inscritos? Cadê? Não vai ter. Ai, agora tu gostou de botar pra pecar. Olha que bonitinho, mapa fofo. Olha o João parado, olha. Ah, nada não, Perdeu. só. Nem sei se eu faço ilha, porque não vai adiantar muito, né, mãe? Ó, gente, se inscreve, dá o like, compartilha, tá bom? Ativa o sininho. Bum! Se Sabe que eu vou cortar? inscreva! Vira membro aí Sabe embaixo. que eu vou cortar Oh, essa que parte, né? susto! Por quê? Ó. Vocês estão vendo, a gente tenta fazer o vídeo com o cara tira a parte boa, beleza. Ó, Dá um minha barra ponte ali. kit. Se aproveitaram da minha ponte. Dá um barra kit, PVP, Então, que se você vai ver. aproveitar da minha proteção. Se Olá! aproveitaram e estão vindo pra cá, ó. Tudo bem? Eu Eles sou o eram Hager. Hagger. Olá, tudo bem? Eu sou o Hager, gente. Prazer. Ô, gente, tem. Nossa! Bruh. Não tem Essa eu mais. senti. E o ponte Saúde. pro diamante, ninguém. Ponte pro diamante, mas a gente vai trocar. Eu vi, ó, Não tô 3, aguentando, 2. não. Não, fala isso não. Tô Trocar aguentando. nada, sai fora. Eu Tô de no meio da trocar, ponte aqui, se trocar. eu cair ainda que estudo. Coisa que eu tô. Vou dar um barra Ai, rage kit aqui na hora. ô, nem Ô, encostei no João. cara e matei. Ô, bonitinho o mapa, olha, de cogumelo. Se eu soubesse que seria isso, eu mudava o totem. Qual que é seu totem? Nem tem totem. Não. Eu tenho que pôr o totem de cada um agora pra ficar Ah, o seu totem é legal. de baleia? Ficar massa. Olha o nosso arongolo. Fala que é nosso. Como? É nosso. É, ele tá batendo a gente. Esse arongolo aí é o Pedro. Sampaio. É só Pedro, né? Pedro. Tá, a gente já tá cheio de piada de Pedro. Você ainda vai pôr o nome do cara de Pedro aí. Vou. Só pra sofrer, mas. É um cara vindo aí, ó. Morri. Esse daí é o Júlio Advocaço. Que? Ô, Porra, já. Epa, Chica, Falei, preta. velho. Eu tô Nossa, aqui falou que tem um uma cara hora, vindo. tem um cara vindo. E não, por que que ela atacou? Então por que você não foi? Sai depois. Na Que puta. isso, Mar? É fogo, Conserta o homem, Zitadinho. Tem como Aí, ó. consertar? Aí, Ó, ó. ó, Dei aquela estanque demais. polida. Dei Estanque, aquela polida, nossa. rapaz. É Ó. só colocar ferro. Ah, mas eu Aquela acho que é todo mundo que tem que polida. consertar que vocês consertaram, pra mim não apareceu. Ah, não, ele Só que o volta. Marcos não apareceu. Ele volta. E Ah, vai. é Não. bug então. Ó, então não adiantou nada. Então eu me equivoquei, eu vou morrer. Ah, Ai! eu vou morrer, eu vou morrer. O João já voltou morrendo. Morrer. Vamos arriscar tudo então, vamos. Pronto, agora eu sou um fantasma aí que vai passar a cal pra vocês. Cadê? Ah, o Marcos tá vivo? Eu tô. Tá todo mundo viu que fui o desgraçado da história, gente. Tô Fui. pegando um diamante aqui. Deixa aí vocês no seco mesmo. Quê? É. Aí Foi. sim. Aí sim. Ai, cachorro. Aí. Ô, A Giovana. por que que não trocaram um milésimo de segundo antes do cair no void? Porque foi Ô, tipo. Giovana, você não tem diamante aí, não? Eu tenho quatro, acho. Aí, daí. Vamos ver o que vocês vão fazer. Para, sem pressão. Pressão, Eu compressão. tô te pressionando, Compressão. Giovana. Tô na sua frente, Giovana. Sai, não tô Todos te os seus dando. passos estão sendo calculados, Giovana. Ah, não dá pra Nossa senhora, você também. Você foi num lugar bem Eu desgramadinho de sou falar. câmera, eita. É, Eita, tranquilo. cadê tu, Ai, quem Giovana? somos? Cadê Quem somos? vocês? Quem seremos? São Meu Deus. verde, tem azul Pra onde atrás, ó. vamos? Tinha, tem. Tchau. Tinha, tem. Mais uma queimou, viu? Caralho, vai morrer não, pô? Mais uma, aê! Olha, tinha asa. Asa? Tinha. Ele tinha asa de borboleta. Giovana É tem que ele usa armadura, essas Giovana? firulas de mapa. Ele quer estar me encarando, Giovana tem falei. armadura. Ele tá batendo em mim. Ai! Não era pra acertar você. Ai, que susto. Ó, Ai, na tá todo puta, mundo Marcos. filmando vocês, hein? Quem que fez essa ponte de azul aqui? Oh, essas Da casinhas hora, de cogumelo aqui até que é bonitinha, né? maneirinha, né? Maneirinha, Foi o pela Marcos que horde. fez? Achei fofo, achei fofo. Tá em Eu gostei desse brava. cogumelo. Ô, Giovana, faz arco pra tu. Tá em brava. Ai, John, necessito Ah, meu filho, dela. você jurou, né?
Nossa, Aqui, Giovanni. bombar! Aí você Faz matou o a. cara que Faz tem a. asa, mano. De novo. Bombar. Como é que um cara de asa morre? É. Ele só voa pra baixo. Aí não adiantou nada. Tem arco aí, Giovanni? Tem. Oi, eu comprei Tá dois bom. arcos pra comprar flecha. Alguém viu? Tem não. Tem. Tem um azul, seu cego. A azul tá longo. Ah, que susto. Toda Para água, de meu Deus. usar, não. Só tô vendo uma bússola Tem um voando. azul saindo aí, ó. A Tem a bússola. azul em cima, azul embaixo. Oh! Cadê o Nossa, deu uma da asa? caçapada nele. Da asa não tem não. Cadê o da asa? É, o da asa tá longe. Mas deu uma caçapada no azul ali. Vai, Isso no guerra. cantinho. Tomar no cu. Ah, pera, né? Ai, Não. Jojo, É cara. flash, Vamos é olhar pra flash, é você. flash. Vamos ver se Sai você tá longe daí. demais. Caralho, Oi, que o Max flecha. quer morrer mesmo? Olha o cara da borboleta, tá tirando flecha no vocês. Ué, como é aquele coisa de longe? Ó, fizer até escada de mão aqui. Ele morreu? Tá vivo? Escada de mão. Meu, pra você Ai, ver que eles são cara. empenhados mesmo. Ah, eles não trocam não. Só a gente Come que uma troca. massa aí, Giovanni. É, ficou fácil, aí Vem facilitou, pra né? cá, Giovanni, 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 aqui, ó. Pss, pss, vem cá, vem cá, vem cá. Chama cachorro. Vem cá, vem cá, vem cá. Precisa mais não, precisa mais não. Volta, volta, volta. Oi. Antes que a gente receba bola de fogo. Que? Oxi. Isso tudo pra isso. Aí tá O que aconteceu? Ó, o partido danado. do Max, né? Me chamar para as margens, E cuidado. como o Max foi atrás? Também, não sei o que que aconteceu, não. Ah, não posso falar nada, eu morri do mesmo jeito.